Longe demais. É uma vida, tá de boa. Manda lá que Deus já vejo. Oi, Lulu, tudo bom? Ó, a cara de sono é nítida. E aí, Júlio? E aí, Júlio? Hétero. Não hétero top, hétero. Só mulher só. Porque vai ter gente que vai dizer que não é. O que, Matheus? Já não visou no Insta ali. Tenho 25. Obrigado pela rosinha, Jéssica. Tenho 25 anos e vocês têm quantos? 14 anos, Lulu, ô louco. Fala, Kaique, na paz. 26, Amanda. Quinze anos, Júlio, ô louco. Feliz Natal, Kaique, tamo junto. Do que ela gosta. Fazendo rondando. Tá indo. Não pode parar, né? Só não dá atenção, pô. Eles não podem ficar brigando não, mano. É uma vida, tá de boa. Valeu quem tá seguindo aí. Tatinha. Também é de Curitiba, Tatinha? A caixeira não vai e vem. Povo. Feliz Natal, Di.